Esse vídeo foi gravado no dia 30 de dezembro de 2012, 7 anos antes da pandemia. Quem conhece essa música vai ter que comentar. Bota flash. Temos 538 inscritos. 538 inscritos. Só a língua, teu anta. E vai cagar também. Vocês não param de dar soquinho no outro, né? Seus bebezões. Vai cagar. Vou buscar alguns ventiladores lá de fora pra fazer o cenário aqui dentro. Tipo lá, o Smaltec ele é bem bom também. Ali só tem o Marimi. Vou pegar você. Pronto. Você. Você. Vem você também, Brisa. Ok, todo mundo lá pra dentro. BWK12 tá dormindo. Não, cobre leito. Tá dormindo. Mesmo assim, ele ainda não saiu lá aquelas coisas. Por causa daquele agitador de pás grossas que não limpa a roupa. Aqui vai ficar Brisa pro próximo episódio. Faete pro próximo episódio. Próximo episódio daqui a 2 meses. Tô zoando. TCL pro próximo episódio. Bugou. O Rio Tech tá querendo namorar o Smarine. Pronto. Smarine. Tem dois Smarine, tá? Esse que é o Smarine novo. E o que tá aqui atrás naquela grade lá é o Smarine antigo. Mas tem muito mais, tá? O Rio Tech. Pro próximo episódio. Ó. Tem o Eugene. Tem o Daikin. Aquele ali eu não tô conseguindo ver. Ah, esse aqui é o Shenso. Shenso, aquele ali é o Skerry. Skerry. Não deu pra colocar ele pra fazer assim pra cima e pra baixo. Eu fixei, finquei, né? Faltou ainda um no meio, mas ficou bom também. Pode desligar. Eu nem sei mais se o. Ah, tá. Ai, sempre Toshiba, você ainda não sossegou esse fogo no seu rabo, hein? Mano. Mano. Tá saindo negócio azul na tela, eu tô vendo. Se não tiver saindo aí pro César Produção, tá saindo aqui pra mim. Ai, Alcatel. Gente, tudo que eu falo eu pego trauma. Ai, sempre. Até hoje você não sossegou esse fogo na tua língua, né? Seu desgramado. Vai abrir ou não, hein, desgrama? O único jeito de ligar ele é assim. Aê? Vai dar sinal de morto na casa de sua avó. Quando eu tinha 52 inscritos, há basicamente há um ano.
poca, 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 poca. Carreta possuída. Continue no dia 15. Não esqueça do dia 15. Volte lá sem falta para o episódio 35.